Boa noite, pessoal. Tudo bem? Como sempre, eu trago a notícia da semana, né? E como essa semana foi dia 17, o Dia Internacional de Luta contra a LGBTfobia, né? E eu vou trazer alguns aspectos desse dia para a gente, que eu acho que é a grande notícia da semana também, a possibilidade de retificação de nome nos cartórios, que foi aprovado. Então, eu queria trazer a vocês, será que o Brasil tem esse preconceito contra os gays? Existe LGBTfobia aqui no Brasil? Vamos ver os números, então, para dar uma olhada? A cada 100 pessoas trans assassinadas no Brasil, 96 são mulheres trans e travestis. O Brasil é o país que mais mata pessoas trans pelo 13º ano consecutivo no mundo. 140 trans mortas em 2021. São Paulo é o estado a unidade da federação que tem o maior número de vítimas assassinadas. Foram contabilizados 25 assassinatos. E, em segundo lugar, aparece a Bahia, com 13 casos, seguida pelo Rio de Janeiro, com 12 mortes. A maior parte das vítimas é jovem negra, entre 13 a 29 anos, e expressa o gênero feminino, né? Eu tenho aqui também alguns dados que eu acho importante, né? Porque isso marca bem o estado de coisas que existe aqui no Brasil, que são, em 2019, nós tivemos 132 mortes, né? Nós fomos o primeiro colocado no mundo, o segundo colocado foi o México, com 65, olha a diferença. De 132, o segundo colocado foi com 65 mortes, sendo que no USA, nos Estados Unidos, foram 31 assassinados. Então, assim, tu vai vendo a discrepância da história toda. Em 2020, houve 125 mortes aqui no Brasil. Dessas 125 mortes, 33% de assassinados de pessoas LGBTs, né, representa no mundo 33% dos assassinados, ou seja, um terço das pessoas que são mortas no mundo são aqui no Brasil, essas pessoas trans, essas mulheres trans, enfim, né, os binários, enfim. De cada 10 assassinados, de pessoas assassinadas no mundo, 4 são no Brasil. Né? Nós temos aqui a história de Ellen Santos, que é uma mãe, uma ativista, né? Que tem seu irmão trans, né? Era uma mulher trans, e ele acabou sendo morto, né? Por uma má conduta médica e o má atendimento, ele tinha sido espancado, enfim, é uma história cruel, né? Em que a própria amiga dela, também dessa travesti, a própria amiga, também foi morta porque era testemunha e, enfim, né? Imagina-se de queima de arquivo. A Ellen é uma ativista que fugiu daqui do Rio de Janeiro, está em São Paulo e incógnita lá. Eu vou ler um pouquinho do que é a Ellen, né?
A Ellen é bacharelada, ela é. Deixa eu ver aqui. Bacharelada em Direito, jornalista, presidente da Comissão Jurídica da Associação Transbordamos, Familiar pela Diversidade Ativista. Então é isso, ela vem lutando para fazer justiça ao próprio irmão que morreu devido ao preconceito, né, tanto na rua, onde ela foi espancada, essa mulher trans, quanto no Hospital Adão Pereira Nunes, em Caxias, onde também foi mal atendida por ser trans, né? Quando foi transferida. Ô, Léo, você tem uma imagem dela aí, Léo, para colocar? Só para dar uma ilustrada? Só instante. Ok. Então é isso. Ela vem nessa luta e ela me chamou a atenção, porque na semana, né, de luta, esteja nesse o Brasil esteja nessa sendo o primeiro, né, lugar nessa coisa terrível, né, desses assassinatos, por causa de uma coisa que realmente nós já deveríamos ter avançado. Eu, às vezes, eu achava que o Brasil tinha avançado seu processo civilizatório, e aí, quando eu olho para esses números, eu vejo que a gente recuou, né? Deu uma recuada nesse assunto, né? Também, né, com as atitudes daquele senhor que está lá na presidência da República, que também é homofóbico, né? Então, isso só acelerou esse processo, né? Infelizmente, houve a perda desse rapaz, né? Ali de rapaz, não, dessa da trans, né? E é isso. Estamos aqui na semana e temos muito a lamentar, pouco para comemorar, tanto lá no governo federal como aqui no governo estadual, onde nós tivemos a Secretaria, né, de Combate à LGBTfobia entregue para um pastor, e aí foi totalmente desmontada essa secretaria, né? Então, o atendimento que existia, todo o atendimento que existia foi embora, né? Então, é isso. Eu só tenho a lamentar, né? E aproveitando o ensejo, nós estamos aqui com o Vadir Damu, né, que foi presidente da OAB Nacional, da Seção Rio de Janeiro, também militou, atuou bastante na Comissão de Direitos Humanos. Vadir, você quer fazer algum comentário a respeito desse assunto da semana, Vadir? Os números não mentem, né? Primeiro, boa noite. Boa Boa noite a noite. todo mundo, a todas, todos. Os números não mentem, né? O Brasil é um país, tem um segmento significativo da população que é homofóbico, né? E isso é incentivado por governos. Não é que de um tempo que o Bolsonaro tenha inaugurado isso. Não se trata disso. Agora, durante um período em que o Brasil tinha governo, um governo mais voltado, um governo que não oficializava o preconceito, não oficializava o ódio, dava a impressão de que essas mazelas elas estavam no caminho da sua superação. Mas, na verdade, naquela época, essa turma, né, homofóbica, racista, machista, etc., tinha vergonha de assumir que era assim. Tinha vergonha, né? Porque não encontravam espaço social de diálogo, né, de interação para a defesa dessas ideias. Agora, com o advento aí do fascismo no governo, eles se sentem liberados, né? Então, não é que isso se gerou, que o Bolsonaro é um doutrinador e as pessoas aprenderam a lição com ele. Não é isso, não. As pessoas se liberaram para exercer os seus preconceitos, exercer o seu ódio, a sua intolerância, né? É o que acontece hoje, né? Isso vai ter que Exatamente. passar por um amplo processo aí cultural de combate. Houve alguns avanços, né? Mas poucos, mas está havendo isso. Eu fiz uma sessão há um tempo atrás na Alerj, em que o meu movimento Paredes Matar convidou o pessoal trans para participar, né? Quando a gente recebeu lá o prêmio de combate à violência, né? E eles estiveram lá presente. Eu vejo que o pessoal LGBT, quem mais, tem participado mais desse processo de conquistas e lutado mais a respeito. Também não é para menos, né? Com esses números, né? Não é para menos. Mas
Vadir, você vem aí um deputado federal, né? Vem aí concorrendo como pré-candidato a deputado federal. E assim, assim, eu falei contigo, te disse, não, o Lula me chamou, né, me deu essa missão, né? Eu queria que tu falasse um pouco disso, né? Porque é muito importante a sua participação, sempre foi muito importante durante o golpe da Dilma, que você sempre esteve ao lado, né, da Dilma, sempre esteve ao lado dessa luta para impedir o golpe, enfim, na parte do judiciário, essas coisas que a gente veio acompanhando ao longo da sua carreira política excelente. Eu queria que você falasse um pouco a respeito disso aí, dessa nova missão agora. Muito obrigado. Por conta dessas circunstâncias, né, não se tratou só do golpe propriamente dito, do impeachment. Tratou-se também na consumação do golpe, que era a prisão do presidente Lula. Né? Até porque não teria sentido tirar a Dilma para o Lula entrar no, um ano depois, né, que ele ia ganhar aquela eleição em 2018. Então, não se tratou só do impeachment, tratou-se também da perseguição judicial, né, sem precedente, contra o presidente Lula. E essa luta, né, que nós travamos, era uma luta quase que solitária, lá no Congresso, a rigor, né, eu tive a companhia do meu companheiro Paulo Pimenta, meu camarada Paulo Pimenta, que também, naquela época, fez o enfrentamento necessário. Mas era uma luta muito solitária, né? Isso acabou, e depois os meses de prisão, isso acabou me aproximando muito do presidente Lula. Nós ficamos muito ligados. E talvez naquele momento a minha vinculação fosse maior com ele do que com o próprio PT. E mesmo depois da soltura dele, é bom lembrar que ele foi liberado, não foi ainda por conta do julgamento do Supremo que julgou o Moro suspeito e incompetente, mas foi por força do princípio da presunção de inocência, em que o habeas corpus foi concedido, mas até então ele permanecia sem os direitos políticos, ele estava inelegível, porque ele tinha condenações em segunda instância. Até que veio o Supremo e, enfim, anulou aquelas condenações, chancelou a tese que nós sempre defendemos, que Sérgio Moro era um juiz sem isenção, sem honestidade, né? Suspeito, parcial, juntamente com a Curriola de Curitiba. E é claro que aquilo trouxe um novo ânimo, né? Porque devolveu o presidente Lula para o jogo da política. Depois, todas as investigações foram anuladas, todos os processos foram simplesmente extintos. E aí, eu mesmo assim, ainda estava com muita dúvida se voltaria ou não o candidato. O presidente me chamou a São Paulo e disse que queria que eu voltasse, né? Porque seria para ele, para o futuro governo dele, se ele ganhasse a eleição, seria importante ter uma bancada forte. Ele queria muito que eu estivesse lá, né? Então, pronto, eu atendi ao apelo. Hoje eu sou pré-candidato a deputado federal, né? E pronto para enfrentar o fascismo, né? Pronto para enfrentar, para ajudar o presidente Lula, né? Não só a se eleger, mas a governar, né? Que ele possa Exatamente. implementar seu programa de redenção do Brasil, né? Que é o que o Brasil está precisando. O Brasil vai ter que ser reconstruído. A gente fala muito assim, hoje, a militância fala muito nessa luta dos comitês populares de luta, enfim, de todo mundo ir para a rua, buscar o voto ainda no primeiro turno, para a gente ganhar no primeiro turno, né? Mas tem uma coisa importante que eu sempre digo, sempre falo onde eu estou, eu tenho frequentado bastante lugares com reuniões, com o pessoal. A última vez foi com as mães que tiveram seus filhos vitimados, né? E a gente, elas falaram assim: ah, mas político não dá. Eu falei: não, gente, político dá, tem que dar, né? E uma das mães também falou a mesma coisa. Ela defendeu os políticos, e eu falei: político é aquele que vai tratar do quilo do quanto custa o litro de leite, o feijão. Toda essa política pública, política de preços, vem do político. A gente tem que sim valorizar o ente político, né? E no caso específico,
é importante dizer que a eleição, né, de você é muito importante, Vladir, para lá, para o Congresso Nacional, né, porque a gente pretende trazer aquele revogão, né, desfazer esse imbróglio de coisas que a direita está inventando, em casa, invasão de terra indígena, oficializando aí, dando terra para garimpeiro, entregando usinas, refinarias, enfim. A gente tem que eleger, né? A gente tem essa missão de eleger um Congresso Nacional que represente o povo brasileiro, né? E assim, eu acredito que um dos maiores pontos para estar lá para isso, né, que tem essa ligação com o jurídico, com as leis, né, que você é um homem da lei, né, um homem que do jurídico, você, mais que poucos ali, pode sim ajudar a gente a fazer esse revogão. Eu queria que você falasse um pouco dessas questões aí, de uma vez eleito, ou a gente chegar lá para ser eleito, se vai dar para recuperar tudo isso aí, Vadir. Olha, essa questão do Congresso Nacional, isso é muito importante, porque as pessoas, o povo eleitor, dá mais atenção, valoriza mais o voto para o Poder Executivo. O voto para o Congresso Nacional é sempre secundarizado, é um voto desvalorizado. Não é incomum você ouvir, não, vou votar no Lula, deputado eu vejo aí depois com quem eu vou votar, mas eu vou votar no Lula. Não aguento mais esse Bolsonaro. Mas está se lixando para o Congresso Nacional. E essas pessoas, e não são poucas, elas não conseguem entender que não adianta votar no Lula e votar em alguém que vai fazer oposição a ele lá no Congresso. A eleição para o Congresso Nacional é tão importante quanto a eleição para presidente. Né? Porque, em certa medida, é até mais importante. Porque nós vivemos numa sociedade que é pautada em regras legais, né? Votadas no parlamento. Então, as pessoas, elas têm toda a sua vida, o seu cotidiano, o seu dia a dia, pautado por leis. Né? E se ela deixa para qualquer um, né, chegar lá e legislar, e é claro que esse processo legislativo, essas leis vão ser de má qualidade, vão se voltar contra o próprio cidadão. É muito importante que as pessoas entendam... Desculpa. Saúde. É muito importante que as pessoas entendam que o voto para o parlamento, voto para deputado, para senador, é tão importante quanto o voto para presidente. As pessoas têm que entender qual é o papel do deputado, para que serve um deputado. É justificável, né, que as pessoas tenham esse desprezo, digamos assim, pelo Congresso Nacional, porque esse processo de criminalização da política, que não vem de hoje, vem de muito tempo, não é de agora. Não foi a Lava Jato que inventou a criminalização da política. Desde garoto, a gente sempre ouve, me lembro daquele Juca Chaves, né, que era mentira, engraçadinho, mas fazia aquelas músicas sacaneando, sobretudo com deputados, com senadores, né, pintando o Congresso Nacional como corrupto, que em boa parte é verdade, mas não tem só isso. E as pessoas têm que entender, quem põe esses políticos lá são essas pessoas que desprezam o voto no parlamento, depois se queixam, depois dizem, ah, só tem bandido nesse Congresso, mas quem botou lá? Ele não caiu do céu nem brotou do chão, né? Então, eu espero que nessa eleição, depois que tudo que o Brasil passou, as pessoas tenham uma maior consciência e entender que o Lula não vai conseguir governar sozinho. Não adianta só votar no Lula e votar também, concomitantemente, em alguém que vai fazer oposição a ele. As pessoas, elas não fazem nem isso de má fé, não. Elas é por desinformação mesmo. Mas tem que aprender a procurar se informar, né? Eu espero que isso aconteça agora em 2022. É isso aí, porque a importância é muito grande da gente eleger uma bancada, porque o PT, né, quando sofreu perseguição política, o Lula preso injustamente, com o PT, com perseguição, com tudo, elegemos 45 deputados lá para o Congresso Nacional, fizemos a maior bancada. Não foi a maioria da Câmara, mas foi a maior bancada.
Né? Eu acredito que dessa vez a gente vai conseguir muito mais. Muito mais. Está vindo essa onda do Lula, eu acredito muito nisso. Eu tenho muita fé que o povo brasileiro, né, decida e opte não só por ter um presidente popular, um presidente que já mostrou, provou a capacidade, né, como também eleja pessoas para o Congresso Nacional, porque a maioria que vem sendo eleita já há muitos anos são pessoas, são empresários, pessoas ligadas ao agronegócio, enfim, pessoas que não representam os interesses da população brasileira como um todo. A maioria da população fica alijada do processo, né? E fica uma parte dali lutando. A gente precisa, né? Muita gente fala aí, ah, mas está fazendo acordos para fazer conseguir maioria, mas a política é uma arte do possível, né? E a gente precisa, numa democracia, conversar, né? Conversar como a gente está conversando com vários partidos, né, Vadir? É importante essa conversa com os partidos, né? Mesmo que não sejam, que a gente, assim, não coloque uma chapa, alguns desavisados chegam para mim e falam, ah, mas, Paulo, precisava colocar aí um Boulos aí na vice-presidência com Lula e partido? Não, ele negociou, né? Fez a negociação e trouxe com ele um candidato que ele acha importante, com a visão dele política, né, com o senso político que o Lula tem, de estadista que é, né, trouxe junto com ele forças que muita gente não teria essa inteligência política para trazer, né, Vadir? Né, essas composições são importantes, né? O presidente Lula, ele desenhou toda a dimensão do raciocínio dele na análise que ele faz do quadro nacional. Então, ele sabe que o Brasil foi devastado e o Brasil hoje está tomado por hordas, né, de fascistas. Então, nós vivemos um momento singular na história do Brasil. Não se trata mais daqueles tempos passados que se disputava contra o PSDB, contra o MDB, né? Agora não, agora é com a delinquência organizada, né? Fascista, miliciana. E nós não podemos nos dar ao luxo de estreitarmos a nossa perspectiva de composição eleitoral. É isso que o presidente Lula tem na cabeça. Ele quer efetivamente, vai fazer, está fazendo, organizar uma ampla frente, né, de enfrentamento com o bolsonarismo fascista. Agora, o que nos compete, as forças de esquerda, né, ao invés de ficarem choramingando, tem que se organizar, tem que criar uma força orgânica dentro dessa frente ampla, com nitidez programática, e para disputar o governo pela esquerda, né? Para, enfim, fazer o contraponto ali, nesse amplo arco de aliança. Né? É isso que nos compete fazer de antemão. Né? E espero que façamos. Né? Aqueles setores que democraticamente estão se posicionando contrariamente a essa política de aliança do presidente Lula, tem que entender que isso praticamente é um fato consumado. Né? Então, tem que, agora, daqui para frente, eleger o Lula e se organizar e ter uma articulação orgânica nessa frente ampla, com nitidez programática, com identidade programática. Né? Esse é o nosso papel nos próximos tempos aqui no Brasil, acho eu. Tanto ali na Câmara Federal como no Senado, vamos levar para lá o André Siciliano, né? Vamos levar o nosso senador para lá, que a importância de ter um senador do Partido dos Trabalhadores lá no Congresso, no Senado Federal, também vai ser muito importante, né? A gente está disputando essa vaga. Temos outros que já estão lá, que têm mais tempo, né? Que são grandes, grandes senadores, como o Beto Costa e outros mais. Mas a gente tem que compor lá dentro também do Senado. Né? Eu queria falar um pouco, saindo do Legislativo, vamos falar um pouquinho do Judiciário, que eu acho que seria assim, bastante do seu conhecimento. Né? A gente tem aí o STF, tem a AGU e tem a PGR. Né? A PGR aí com Augusto Aras, né? E com a vice-procuradora Lindora Maria. O Augusto Aras, é dito que ele foi eleito agora, ele vai ter mais do que 2 anos dentro do governo Lula, se eu não estou enganado, para depois ter uma nova eleição. Né?
Então, como lidar com uma pessoa que é um procurador que senta em cima de todos os processos contra o Bolsonaro, né? Isso é claro, isso aí até a própria mídia corporativa vem comentando, né, que acha um absurdo, que é um escândalo, né? Ele sentar em cima de vários pedidos, né, e ele só dá pareceres favoráveis de acordo com o governo desse cidadão que está lá hoje. Né? Eu queria saber como lidar com... Uma vez que a gente consiga ganhar, né, que é o que eu vislumbro no futuro próximo, né, porque, pelo que eu estou vendo, o povo brasileiro não aguenta mais essa inflação, esse desgoverno na área da saúde, na área de educação, enfim. Na área econômica nem se fala, está um absurdo isso, está horroroso. Né? Agora, como lidar com uma pessoa assim, com Augusto Aras lá, né, como procurador, durante o governo Lula? Né? Não é uma coisa... É uma coisa complicada, né? Eu vejo assim que, de certa forma, é complicado. Eu queria saber a sua opinião sobre essa questão da PGR. O que você acha, Vadir? Em relação ao Augusto Aras, ele está no outro extremo. Né? Nós tivemos, nos últimos tempos, procuradores-gerais da República que eram ativistas judiciais, ou seja, utilizavam o Ministério Público politicamente para cumprir a chamada pauta anticorrupção, que nós vimos tratar-se de uma grande hipocrisia e, na verdade, era a pauta anti-PT, anti-Lula. Né? Foi assim com o Rodrigo Janot, foi assim com o Raquel Dodge. Uhum. Enfim. Então, eles tinham aquela linha punitivista, né, de persecução penal. Na verdade, era uma instrumentalização política do processo investigatório, né, que nós chamamos de lawfare. Uhum. O Augusto Aras é outro extremo, ele é o que não faz nada, é o sujeito que cruza os braços. Então, os dois extremos são nocivos à construção da democracia e à construção de um Ministério Público adequado às regras do Estado Democrático de Direito. Os antecessores deles pelo excesso de ativismo e ele pela omissão. Né? Uhum. Nós vamos conviver com Augusto Aras, se não me engano, salvo engano meu, um ano. Se o Lula ganhar a eleição, ele ainda vai ter um ano de mandato. Uhum. Olha, rapaz... Puta. Tá ok. Não, é que sumiu a imagem aqui. Ah, não, mas eu estou te vendo, tá? A gente está te vendo. Tá. Augusto Aras, que é um político de interior, se bobear, ele vai se aliar ao Lula. Né? A vida funciona dessa maneira. O que também não é bom. O procurador-geral, ele tem que ter independência. Uhum. Né? Ele tem que ter autonomia. Não pode ser uma coisa nem outra. E eu espero que o presidente Lula tenha mais felicidade, né, no seu governo na hora de nomear para o sucessor ou sucessora do Augusto Aras. Né? Nomeie alguém, não é que vá ser nosso aliado, nomeie alguém que esteja afinado com as teses programáticas do governo. Uhum. Você não pode ter um inimigo no governo. Uhum. Eu espero que o presidente Lula supere essa história tola, estou sendo muito claro aqui, de lista tríplice, que é falsamente democrático, isso é democratismo, isso não tem a ver com democracia, e escolha alguém que efetivamente tem um mínimo de afinidade com as teses programáticas do governo. Exatamente. Para ser um governo a favor da reforma agrária, eu não posso colocar lá um sujeito que é oriundo do latifúndio. Uhum. Se eu sou contra a pena de morte, eu não posso nomear um procurador-geral se ele é a favor da pena de morte. Por é, claramente, é. Né? Então, é o que eu espero. Eu queria te perguntar agora sobre a AGU. Né? Nós temos na AGU ali o procurador federal Bruno Bianco, que age como se fosse um advogado pessoal desse senhor que está na presidência. Né? O que a AGU faz, afinal de contas? Ela é para defender o tempo todo o presidente das mazelas que ele cria, dos problemas todos, das ilegalidades dele,
ou o AGU tem um outro patamar de atuação, Valdir? Olha, o nome está dizendo, a Advocacia Geral da União. Então, o que nós vemos é qualquer sujeito aí metido com Bolsonaro que pratique crime, a Advocacia Geral da União exerce oficialmente a defesa dessa pessoa. Já foi assim com o filho de Bolsonaro, já foi com esses delinquentes, né, que estão em torno aí do bolsonarismo. Então, esse é um total desvirtuamento do papel da AGU. Né? Isso é outra coisa que acho que o processo legislativo vai ter que ser mais rígido, vai ter que regulamentar de uma forma mais rígida para deixar claro que a AGU representa os interesses da União e não os interesses privados, né, do presidente da República ou da sua família. Né? Isso tem que ficar muito claro. Isso já está na lei. Mas como eles interpretam a lei da maneira que bem entendem, e fica por isso mesmo, né, no Congresso Nacional nós vamos ter que ter uma maior rigidez na alteração da lei orgânica aí da Advocacia Geral da União. Que apequenou, né? Ele apequenou é a AGU, com esse comportamento. Ele apequenou, né, o Brasil, né? É, apequenou o Brasil. Agora, a AGU ela não passa por sabatina no Congresso. Quem passa é o pessoal da PGR, né? No caso, o procurador-geral, o Aras passou por uma faixa branca, foi meio faixa branca, meio, né? Foi lá o Centrão, deixou ele entrar, o Aras, teve uma votação tranquila, o que é que está fazendo o jogo deles, aprova tudo, ou não mexe em nada, está tudo tranquilo, né? Agora vamos para. Eu queria falar sobre o STF, porque eu tive verificando em outros países a respeito do STF, e eu gostaria que tu falasse um pouco a respeito, porque é importantíssimo, né? Nos Estados Unidos, por exemplo, as pessoas que vão para o Supremo lá, elas têm uma escola que elas passam dentro dos partidos, né? Eles vêm pelo Democratas ou vêm pelo Republicano, né? Eles fazem uma formação, um curso de formação lá. Quando o presidente republicano ou democrata, ele vai escolher alguém que tenha, que o cara é democrata, no caso do Biden, né? Ele vai escolher alguém que esteja naquele curso de formação democrata, assim como fez o Donald Trump, que elegeu essa pessoa aí lá para o judiciário, né? Que ela veio da escola republicana. No governo Lula e no governo Dilma, nós tivemos aí a maioria, né, excetuando aí três juízes, no caso, um foi eleito foi colocado lá pelo Temer, né? E dois foram colocados dentro desse governo aí, né? Os outros todos foram nomeados pelo Partido dos Trabalhadores, né? Uma lista tríplice, né? Se eu não me engano. Né? Não, Gilmar, você está falando de quê? Os que foram nomeados lá. Ah, tem o não, Gilmar nomeados Mendes. Onde? Né? Os Supremo? No Supremo não tem lista tríplice. Supremo é indicação direta do presidente. Exato. Mas não foi só do PT, não. Tem Gilmar Mendes, tinha o Marco Aurélio. O Marco Aurélio era da época do Collor, né? Tinha o Celso de Mello, que era da época do Sarney. Né? Então, mas formou-se uma maioria ali de nomeados pelos governos do PT. O Barroso foi na época da Dilma. Né? O Fux foi a época da Dilma. Isso. Né? A Carmen Lúcia foi a época do Lula. Né? Enfim, todos eles. Lewandowski também da época do Lula, Joaquim Barbosa da época do Lula. Exatamente. Rosa Weber, né? da época do Lula. O Edson Fachin já é mais Carlos antigo. Carlos Aires, né? Brito da época do Lula. Não, o Edson Fachin é mais recente, ele foi da época da Dilma. Da Dilma mesmo, né? É. Então, assim, eles vieram, meu entendido, eles tinham vindo numa lista tríplice e o presidente escolheu e indicou. Não tem lista tríplice para o Supremo. Uhum. O presidente nomeia diretamente. Ah, ele mesmo já faz lá a escolha dele e nomeia, né? Isso. Eu acho que eu acreditei... Depois da sabatina no Congresso Nacional, no Senado após Federal. Após a sabatina, no Senado Federal, isso eu sei. Mas, assim, essa questão de estar ligado ao partido, né, que tem lá nos Estados Unidos, né,
salvo as diferenças que existem, né, nos códigos penais e nas leis de lá e daqui, isso não é uma coisa importante, não é bom para o país que o pessoal que vá para o Supremo seja afinado com essa política também do que está no governo? Não seria isso conveniente? Esse troço que está na presidência da República colocou dois lá. Um que era ministro da Justiça, que foi para lá, né? E o outro que é o Cássio Nunes, né? Cássio Nunes Marques, e um outro que eu não estou achando aqui ele, mas foram dois, né? Enfim, é importante para nós termos essa afinação, porque assim, um STF que faz ativismo político, que dificulta, por exemplo, o Lewandowski foi presidente lá durante a cassação da Dilma, né? E assim, a gente viu que a Dilma não fez absolutamente nada, não existiu pedaladas nem nada, né? E depois declararam, até o Barroso declarou que foi um ato político e não um ato porque ela causou algum dano ao erário público ou coisa parecida, né? E a minha pergunta que fica é essa: será que não é bom a gente trazer as próximas nomeações que tiverem muito relação conosco mesmo, da esquerda, do campo progressista? Não digo que seja do PT, né? Não digo que seja do partido que ganhou. Não precisa disso, né? Lógico. Mas que esteja afinado com essa visão progressista, né? Eu gostaria de saber disso contigo, Vadir, sobre essa questão do STF. Não, da mesma maneira que eu disse em relação ao Procurador-Geral da República, se eu fosse presidente da República, eu ia procurar nomear ministros, ministras, afinados com teses programáticas, né? Se eu sou antipunitivista, eu não vou colocar alguém lá do direito penal que seja punitivista, que acredite que a solução para os conflitos sociais no Brasil seja o direito penal, seja a polícia, seja a favor de recrudescimento de pena. Se eu sou a favor da justiça social, eu não vou colocar lá alguém que seja contra a justiça do trabalho, que seja contra os direitos sociais, que acha que os trabalhadores não já têm muitos direitos lá, que isso prejudica a economia, que isso prejudica as relações de trabalho. Enfim, eu vou colocar alguém afinado com o meu pensamento, com a minha visão de mundo, com a minha visão de Brasil. Né? Uhum. E isso é absolutamente natural. Nos Estados Unidos é mais que isso, porque não há hipótese de um presidente republicano nomear um democrata e vice-versa. Não há hipótese de um democrata nomear um republicano para a Suprema Corte americana. E nunca ninguém acusou a Suprema Corte de ser parcial, de ser tendenciosa. Né? Então, nós temos que aprender aqui o que aconteceu com as nossas nomeações. Medo. Ah, não, eu não posso nomear ninguém que dê a impressão de que é partidário. Eu não posso nomear ninguém que dê a impressão que seja petista. Eu não posso nomear ninguém que dê a impressão que seja de esquerda. Isso é um erro. Uhum. Você não pode governar e ser governado com medo e pelo medo. Uhum. Né? Eu espero, o presidente Lula já passou pela experiência, eu espero que ele tenha entendido isso, né? Isso é bobagem, não adianta. Uhum. Né? O Bolsonaro não teve qualquer pejo em nomear esses dois aí, pô. É André Mendonça o nome do outro. E esse Cássio Nunes, né? Enfim. Joaquim Barbosa, que tu falou lá atrás, que foi justamente, no meu entender político, foi onde começou o golpe, lá em 2007, né? Que veio esse mensalão do PT, essas coisas absurdas, muita gente processada, condenada sem prova nenhuma também, começou ali, né? O negócio foi se estendendo a 2013 e culminou com a eleição desse nazifascista aí como presidente. É lamentável, né? Então, a gente está muito preocupado, porque o judiciário brasileiro ele é de uma importância muito grande para a gente, né? O povo brasileiro ele tem fome de justiça. A gente precisa dessa igualdade de direitos,
das pessoas serem respeitadas. Eu sou ativista, Vadir, das favelas aqui no Rio de Janeiro, vejo que as pessoas na favela não têm, elas não têm, não são respeitadas como qualquer pessoa, como qualquer cidadão, né? Há uma diferença de localidade, dependendo do CEP, você pode ser tratado bem pelas forças policiais, né? Ou tratado muito mal, com nenhum respeito, como se você não tivesse direito nenhum. E a gente precisa rever isso, né? Esse é um dos motivos que eu estou me lançando nessa, o meu ativismo em direitos humanos me trouxe a ser pré-candidato a deputado estadual. Mas eu acredito muito que o povo brasileiro está com fome de justiça, a gente quer que a justiça se torne uma coisa para todos, né? E a gente sinta que está vivendo um país com uma segurança jurídica dentro do Estado de Direito, né? Eu queria saber, eu tenho mais duas perguntas para você, Vadir. Eu queria saber assim, qual a sua principal ação dentro do Congresso uma vez eleito? Eu gostaria de saber assim, o que é que você pensa, qual seria uma ação que você tem guardado contigo, eu vou chegar lá, vou fazer, a coisa vai mudar. Qual é assim, o projeto que você teria para lá, para a Câmara Federal? Olha, Paulo, o Congresso Nacional é um órgão de deliberação coletiva, né? É assim, um presidente, um prefeito, um governador, ele pode chegar lá e alterar a realidade com um decreto, desde que seja da competência dele. Ele vai lá, assina um decreto e pronto. Então, cheguei e fiz. No Congresso Nacional não é assim, né? O que você vai fazer a hora que você chegar lá? Ninguém, lá no Congresso, ninguém delibera sozinho. Uhum. Né? Lá as leis são votadas coletivamente, uma relação de maioria e minoria. A maioria aprova a lei, a minoria não aprova a lei. É assim que funciona. Uhum. Então, assim, não dá para eu te responder assim, quando eu chegar lá, eu vou fazer acontecer. Um uhum. presidente pode dizer isso, um governador pode dizer isso, um prefeito pode dizer isso. Eu tenho algumas questões programáticas que, para mim, são prioritárias e que eu desejo, né, eu planejo que chegar de volta à Câmara, subir à tribuna para me pronunciar sobre eles e exercer o papel de legislador no processo legislativo. Questões ligadas ao meio ambiente, questões ligadas ao sistema de justiça, como você fez referência aí, as questões ligadas à nossa soberania nacional, à defesa das nossas empresas estatais estratégicas, né, como Eletrobras, Petrobras, etc. Enfim, agora, eu não vou chegar lá e fazer acontecer, né, porque uhum. lá, sozinho, você não faz acontecer. Uhum. Você não decide, você não tem poder decisório, monocrático, né, como um presidente tem, um prefeito tem, um governador tem. Exato, não tem um poder executivo, você não vai executar. Assim, eu assim, uma das coisas que muita gente fala comigo, eu também já havia pensado, é o poder de um presidente de uma Câmara Federal. O Arthur Lira está sentado lá em quase 200 pedidos de impeachment. As pessoas perguntam por que que todo mundo se elege, por que que as pessoas são representantes do povo, são pessoas que receberam milhares de votos, igual a ele, por que que ele tem que ter esse poder todo? Por que que esse poder não é diluído, né, pela liderança dos partidos? Né? Por que que tem que ser o presidente do Congresso? Por que que isso é um regimento interno? Será que dá para mudar isso? Será que não dá? É nesse sentido que eu pensei. Fora que você tem suas bandeiras, como você colocou, né? Mas eu pensei nesse sentido, né, de fazer uma mudança, que a gente fica assim, fica estupefato. Não, como assim o Arthur Lira vai colocar uma pauta? Como assim ele não vai colocar uma pauta? Como ele vai sentar em cima de um pedido de impeachment? Ele é uma pessoa que foi mais votada de todos que estavam lá? Não. Ele é um deputado como outro qualquer. Então, assim, ele vai adquirir maioria e, por isso, ele vai passar por cima como um rolo compressor, como está acontecendo, porque eles estão querendo aí, a AGU já deu
o sinal para vender. Aliás, eu acho um absurdo a AGU dar sinal para vender empresa estatal, né? É, vender a Eletrobras, né? Então, quer dizer, como isso? Como se dá essa questão? Né? A gente vai para lá, o Centrão vai votar junto com os partidos que estão de acordo com isso, e vamos vender uma empresa estatal como a Eletrobras, que por um custo, hoje eu fiquei sabendo, bem mais reduzido do valor real, completamente real. Há a possibilidade de refazer isso, essa venda, de desfazer, destatizar ela, restatizá-la, aliás, ô Vadir. Tu acha que há a possibilidade de a gente fazer isso, se isso acontecer? Bom, em relação ao presidente da Câmara, ele tem o regimento interno. O regimento interno dá essas atribuições a ele e ele tem maioria na casa. Eu me lembro, quando eu estava lá, de duas ou três vezes, o plenário atropelou Eduardo Cunha. Uhum. Né? Que era tão mais autoritário do que o Arthur Lira. Então, isso aí depende muito da correlação de forças ali na sessão, mas ele tem o regimento interno ao lado dele. Né? Uhum. Isso aí não acredito. Se você estava pensando, por exemplo, que o doutor Ulisses Guimarães era um democrata exercendo a presidência da Câmara, você vai estar redondamente enganado. Tinha poder, exercia o poder. Então, isso aí é do jogo, não é. Agora, é claro, né, que o Arthur Lira, gente como Arthur Lira, o Eduardo Cunha, exercem de uma maneira arbitrária essas atribuições. Né? Uhum. Mas, infelizmente, eles têm um regimento ao lado deles. É, interpretam isso. Como bem tem. Essa questão de reestatizar, para isso aí é preciso ver qual é a legislação. O que vai estar, caso de fato seja privatizado, o que vai estar nas regras, no regulamento, no contrato, nos contratos que forem firmados. Né? Porque talvez não dê para reestatizar coisa nenhuma. Isso vai virar, entendi, uma batalha judicial que talvez o judiciário anule. Então, não, é demagogia ficar dizendo aqui que se privatizar, vai reestatizar. E só reestatiza se tiver movimento de massa. Isso aí não é... É povo na rua. Isso aí não é povo na rua. Certo. Aí, quando qualquer movimento nesse sentido tem que ser de massa. Como você falou, você tem outros compromissos. Antes de você ir, eu gostaria só que tu fizesse a palavra final. Foi ótimo aí estar contigo aqui, esses esclarecimentos. Né? É muito bom. Eu gostaria que fizesse assim, uma palavra final para os seus eleitores, para os eleitores que vão vir aí, o Vadir. Assim, gostaria que tu mandasse uma mensagem para eles, né? Os eleitores que estão nos assistindo agora. Né? A TV e Rádio Repensar, agora está no rádio, está na TV Repensar, está no streaming para Instagram, para YouTube, né? Para o Facebook. Então, a gente está com uma audiência muito boa, e eu gostaria que tu mandasse aí uma mensagem para os eleitores, né? Possíveis eleitores seus, né? Que eu espero que sejam dos mais votados para lá, para dentro do Congresso Nacional. A gente precisa dessa tua força lá dentro. Muito obrigado. Eu só espero, né, que o povo brasileiro entenda que nós estamos numa encruzilhada. Dia 2 de outubro, o povo brasileiro vai ter que escolher civilização e barbárie. Não tem outra vertente, não tem uma terceira. É isto e pronto. Ou vai escolher civilização, ou seja, comida na mesa, saúde, educação, preservação ambiental, um ambiente menos carregado de ódio, de intolerância, né? Ou vai escolher exatamente o que já existe hoje. Fome, desemprego, miséria, ódio, intolerância, mediocridade, né? Delinquência. É isso que o povo brasileiro vai escolher. E é importante que o povo brasileiro entenda, e eu vou repetir aqui o que eu falei anteriormente, que são eleições para a presidência da República, para governos estaduais, para o Senado Federal, para a Câmara dos Deputados Federal e para as Assembleias Legislativas. De pouco vai valer o voto, pouco não, isso aí seria exagero, mas fica insuficiente. Quero me livrar desse Bolsonaro, vou votar no Lula. E votar em candidatos a deputados que vão fazer oposição ao Lula. Então é como se você, o próprio eleitor, estivesse anulando o seu voto.
né? Porque o Lula vai precisar de bancada forte lá, vai precisar de bancada numerosa. E o povo brasileiro tem que entender que o Congresso Nacional é tão importante quanto o presidente da República. Se não entender isso, vai continuar votando como tem votado nos últimos tempos. E depois não adianta reclamar, esse Congresso é uma porcaria, só tem bandido, só tem... Mas sim, mas quem Aí. colocou lá? Mas quem colocou lá? Eles não foram nomeados, eles foram eleitos, né? Espero, rapaz, que gente aí como você também, né, de qualidade, esteja aí ocupando as assembleias legislativas, que os governadores vão precisar também de assembleias legislativas atuantes, fortes, representativas e progressistas. Eu fiz uma pequena assim, o Paulo Schleder, ele é o presidente nacional do MRT, que é o Movimento Renda para Todos. Ele insistiu aqui uma pergunta, não sei se tu tem tempo ainda para responder brevemente a pergunta do Paulo Schleder, que ele fala sobre como lidar com o possível golpe, né, do Bolsonaro, né? Ele fala sobre a vinda do Elon Musk e o futuro golpe do Bolsonaro. Eu acho que o Elon Musk vê que o Brasil é difícil saber o que ele quer, o que está na cabeça dele. Agora, o futuro do golpe, né, de Bolsonaro também é uma hipótese, é uma coisa que não existe. Mas, se você quiser discorrer alguma palavra a respeito, para o Paulo aí do MRT, né, o Vadir? Porque a única pergunta que eu estou liberando aqui, que são várias, né? Aí depois a gente pode responder depois com o tempo, porque isso vai ficar passando no YouTube, né? Esse programa com você, e aí a gente pode até procurar essas pessoas, né, dar essas respostas. Mas você tem alguma coisa para falar a respeito dessa? Daqui a pouco teve uma reunião, se eu não me engano, do sindicato, né, dos engenheiros, que falou sobre legalismo, sobre essas questões aí do golpe, né? Você poderia discorrer alguma coisa nesse sentido? Mas olha, eu acho esse assunto, isso aí, sem querer, as pessoas acabam banalizando essa ideia de golpe. É como se o golpe fosse inevitável, né? O golpe não é inevitável, acho que não vai ter golpe, coisa nenhuma, né? E golpe você barra ele nas ruas, com movimento popular, né? Agora é hora de mobilização, de não ficar de braços cruzados esperando dia 2, cuidar da democracia e cuidar de eleger o Lula. É isso que nós temos que fazer, né? Então. Se torna meio pensativa essa história de golpe, né? Nós não temos mais aqueles cenários em que existe uma narrativa. Qual vai ser a narrativa para um golpe aqui no Brasil? Não aceito o resultado da eleição e vou dar um golpe. É assim? Eu acho que não é. Então, é uma discussão que Achamos. já tá muito cansativa e vamos cuidar de defender a democracia e derrotar esse sujeito. Exatamente, para cima deles. Ó, É isso. Vadir, muito obrigado pela sua participação aqui. Muita boa sorte aí para você, muitos votos. E vamos lá com os comitês populares de luta, né, com toda essa luta que a militância petista de outros partidos também estão fazendo em torno das nossas candidaturas progressistas. Muito Esse obrigado, é o Vadir. melhor antídoto contra qualquer golpe. Então, um forte Isso abraço aí. aí você, nos seus ouvintes. Muito obrigado aí pelo convite, estou à disposição, tá? Obrigado, Vadir. Um Vai com abração. Deus. Um Tchau. abração aí. Muito obrigado, gente. É mais uma entrevista, mais um programa, né? E a semana que vem nós temos aí duas pessoas que virão, que são chefes de cozinha, estão também na linha de frente do combate à fome, né? Um é Rodrigo Sardinha, que é o chefe da Gastromotiva, chefe de cozinha da Gastromotiva, e o outro é o chefe Carlos Fontes, né? Juntos colocam, em média, 2.000 refeições por semana na rua, para as pessoas em situação de rua. Então, até lá, gente. Um grande beijo.